começar. Que tal Era Uma Vez? Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro, não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro. Assim não dá. Vamos fazer o seguinte. Eu vou voltar até o dia... Agora eu só quero ver o filme que eles vão fazer sobre vocês. I've got sunshine on a cloudy day. When it's cold outside, I've got the month of May. Eu gostaria de apresentar. Help, I need somebody. Help, not just anybody. You know I need someone. Help! When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone, I'm not so self-assured. Você tem família? There was a time when I was so broken-hearted. Love wasn't much of a friend of mine. The tables have turned, yeah. One calls me and then where's that party? That kind of love was the killing kind. So listen. Muito gratificante estar cercado de amigos tão queridos e familiares. Eu lembro da moça bonita da praia de Boa Viagem. E a moça no meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela e de Ju era a bela da tarde. Seus olhos azuis como a tarde, na tarde de um domingo azul. La Belle de Ju. Eu lembro da moça bonita da praia de Boa. Por que você não vai comemorar sua liberdade com seus amigos? Hey! Está começando a ficar velha. Gonna hear the song tonight. Tonight. Mãe, pai, quero que conheçam meu marido. Erro educar as mulheres. Mas ninguém quis me ouvir. Agora nós temos um namorado na casa. Ele é um rapaz grego. Não, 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 não é grego. Ver que no meu mundo um troço qualquer morreu.
Com licença, eu podia ter um minuto da atenção de vocês? Eu queria saber se aceitaria passar a vida comigo. O nosso amor a gente inventa pra se distrair. E quando acaba a gente pensa que ele nunca existiu. O nosso amor a gente inventa. O nosso amor a gente inventa. Te ver não é mais tão bacana quanto a semana passada. Você nem arrumou a cama. Parece que fugiu de casa, mas ficou tudo fora do lugar. Por essa você não esperava, hein? Uma declaração de amor no final do nosso vídeo? Bom, estou aqui pelo motivo principal de dizer que te amo muito e acredito estarmos aqui, pois combinamos muito. Você é a mulher que escolhi para ser a mãe dos meus filhos, a esposa perfeita e para envelhecermos juntinhos. A mulher linda, ciumenta e aventureira que encontrei nas ruas de Ribeirão Preto. Como não tenho muito tempo, a única história que vou contar é sobre o nosso primeiro dia juntos. Você lembra, na Casa Pueblo, aquele bar estranho no centro de Ribeirão Preto? Eu tocando baixo, tomando cerveja, junto com grandes amigos, que hoje são meus padrinhos. Você chegou e estamos juntos até hoje. Eu te agradeço muito por você existir. Te amo. The dream that you dare do. Why, oh why?